buscando lá, tá deixando. Mas você é obrigado a ninguém se encontrar. Você pro... Cala a boca, filho da puta. Vou matar todo mundo. Vai, vai matar. Olha a cabeça da boca, hein, Jojo. Olha que você cai, hein. Nossa, cambada de porra. Mano, cambada de porra. Ei, Thank you.
E aí, Tango? Opa! De boa, quer jogar um Killing Floor? Não, cara, eu só vou terminar essa partida aqui e vou tomar um banho pra dormir. Ah, beleza. Eu posso chamar dois brother meu pra jogar aqui nesse. Aqui embaixo, no Play A, Killing Floor? Pode, velho. Valeu, tô aqui no Play A, mano. Valeu, hein? Valeu, falou.
Zé Moitinha do caralho.